Thank you.
Você vai? Mas que grupo? Como assim que grupo? Grupo da festa. Só. Ah, uma festa? Uma festa? Que festa que é essa? Como assim festa? A festa da Fernanda que você acabou de falar. Fernanda? O que é Fernanda? Você não tem Fernanda? Você acabou de falar que era um grupo chamado Festa da